Beleza, turminha? Para quem não me conhece, sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. E os meus vídeos são direcionados à manutenção na linha automotiva, linha leve, linha de automóveis. E a dica de hoje ali é sobre um barulho na suspensão traseira de uma Palio Weekend. O cliente reclama muito que ela tem uma folga na roda traseira, do lado direito, e tem um barulho muito forte quando passa em lombada. Então eu fiz um pré-diagnóstico ali, identifiquei que tem folga nos rolamentos do eixo traseiro. Então eu vou desmontar ali, vou fazer a troca, a substituição, lubrificação também dos rolamentos, e vou mostrar ali o passo a passo como é que faz para tirar esse defeito, beleza? E fazer a substituição desse reparo, beleza? É uma Palio Weekend, se não me engano ela é 2015, né? O motor é torque. E vamos solucionar esse problema ali para o cliente então, beleza? Então bora lá grudar no bruto e já vou dando as dicas ali. Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá dar uma força pro canal TJ Mendes. Então bora lá grudar no bruto, é logo após a vinheta. Beleza, turminha, então o vídeo de hoje vai ser um barulho na suspensão traseira da Palio Weekend. Ela é uma Palio 2015 e ela está com um barulho forte aqui na suspensão do lado direito. O cliente reclama de um barulho e uma folga também, que a roda ela tem uma inclinação. Então eu deduzi que é folga no eixo traseiro. Eu vou tirar fora ali e vamos fazer a substituição daquele reparo do eixo traseiro ali. Acompanhe comigo até o final do vídeo ali, que eu já vou mostrar para vocês onde é a folga e como solucionar o problema, beleza? Então bora lá, começar no bruto. Beleza, turminha, então aqui eu já comecei a desmontar, certo? Para adiantar aqui o passo, eu soltei o eixo aqui, né? Esse aqui ele é só encaixado, então eu já tirei ele fora, que fica melhor para trabalhar. Ó, é só bater aqui, ele desencaixa, né? Aí tira a panela, tira os patins. Soltei também o amortecedor aqui, ó. Tá? Soltei os dois parafusos sextavado 6 aqui. Soltei o sensorzinho do ABS que fica aqui com sextavado 5. Agora eu vou tirar a mola e vou mostrar a folga ali pra vocês, beleza? Bom, então aqui já tirei a mola fora. Aqui tá solto o amortecedor. Ele só está preso aqui nesse parafuso que eu vou soltar depois, mas eu quero primeiro mostrar a folga ali, onde é que ele faz o barulho. Bom, então o barulho que ele faz é devido a essa folga que tem aqui, ó. Aqui, ó. Ele tem uma folga grande aqui, ó. Ó, ali que dá para ver bem, ó. E é lá no rolamento. Então eu já tô com ele desmontado ali, eu vou tirar fora a peça e aí já vou mostrar ali para vocês ali como é que se troca ali. Ó, é aqui, ó. É aqui que faz a folga ali, ó. Ele tá bem folgado. Aí eu vou tirar toda essa peça fora ali e já vou mostrar ali para vocês como é que troca aquele reparo ali, esse rolamento. Bom, então aqui eu tirei já a porca ali do parafuso. E agora nós vamos tirar ele aqui, ó. Esse parafuso ele é meio danado, às vezes ele tranca. Eu vou dar uma lubrificadinha nele pra gente tentar tirar ele lá. Tranca dentro, ó. Ele saiu de boa. Então aqui ele já vai sair a peça. Ó, aí sai esse trombolho aqui, ó. Bom, então a folga aqui é nesse eixo aqui, ó. Tanto que aqui, ó, ele já tá até marcando aqui, ó, de ficar encostando lá devido à folga que tem. Então nós vamos tirar essa parte de dentro aqui agora. Aqui eu prendo ele no torno.
E agora vamos tirar esse miolo aqui. Bom, aqui eu bati, ó, ele já soltou, ó. Eu vou mostrar para vocês como ele já fundiu todo, ó. Por isso que ele tem que vir um conjunto completo. Ó, aqui ele já fundiu, ó, o rolamento, tá vendo? Então aqui ele gastou todo o rolamento e já fundiu aqui, ó. Ó, isso aqui foi uma fundição. O outro lado tá tranquilo, ó. O outro lado do rolamento ainda estava inteiro. Então agora nós vamos tirar o outro rolamento, tá? Esse rolamento ali agora, ele sai aqui. Ó, como é que saiu o rolamento. Ele tá bem enferrujado, né? Olha só, ele já tem desgaste, mas não fundiu. Ele ainda saiu inteiro. Essa parte que é o vedante também saiu inteiro. Agora eu vou só tirar a capa do rolamento, porque tem uma capa do rolamento ali dentro. Ó, e aqui sai esse centralizador aqui, ó. Esse aqui também vai novo, né? E agora eu vou tirar as capas dos rolamentos. Agora eu tiro essa capa aqui, ó. Aí saiu a capa do rolamento de um lado. E agora eu vou tirar a capa do outro lado. Agora eu vou tirar a outra capa. Uma capa já saiu toda. A capa aqui já saiu toda escariada ali, ó. Tá vendo? Isso ali é porque ele já estava fundindo o rolamento lá. Ó. Bom, então agora eu dei uma boa limpeza ali. E agora nós vamos encaixar o rolamento, tá? Vamos encaixar a capa do rolamento. Se por acaso vocês não tiverem essa ferramenta aqui, ó, para encaixar a capa, vocês podem usar uma capa velha, tá? Ó, tipo essa aqui é uma capa que eu dei uma esmerilhadinha nela e dá para botar no lugar, ó. Ó. Bate com cuidado para não danificar a capa nova, né? E fica tranquilo. Ó, ali a capa já está instalada no lugar, tá? E agora vamos botar o outro lado. Bom, aqui primeiro eu lubrifico dentro, boto bastante graxa dentro. E agora esse separador aqui, ó, esse limitador, ele tem que entrar antes de eu botar a capa nova, tá? Porque senão eu não consigo colocar ele quando tiver a capa do rolamento novo ali já no lugar. Então ó, aqui ele já vai entrar. Aí ele já fica na posição certa dele, ó. É que eu já vou mostrar ali pra vocês já. Ó, como é que ficou ali, ó. Então ele vai ficar encaixadinho lá. Agora sim, agora eu coloco a capa. Porque se eu colocar a capa do rolamento e não colocar ele fica, eu vou mostrar no velho aqui, ó. Ele não passa direito aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, ele não passa aqui, ó. Então por isso que eu tenho que botar primeiro o limitador lá, para depois eu colocar a capa nova. Aí agora sim nós vamos colocar a outra capa, tá? Só dou mais uma. Pronto. Agora deixa eu mostrar ali como é que ficou. Ó.
Agora ficou assim, ó, a capinha nova no lugar, certo? E o tubo lá dentro, ó, tá? Agora eu vou lubrificar os rolamentos novos, certo? Que são esses aqui. Aí lubrifico os rolamentos e já vamos montar ali no lugar. Aqui, ó, eu sempre tento inserir bem a graxa dentro do rolamento, né? Ó, com a mão limpa. Vai fazendo isso que a graxa vai penetrando dentro do rolamento, ó, tá? Aí ele fica bem lubrificado, não tem problema de danificar, ó, tá? Agora nós vamos fazer no outro a mesma coisa. Coloca a graxa aqui na mão e fazer esse movimento aqui, ó. Agora tá bem lubrificadinho o rolamento. Bom, então ali no reparo vem os dois vedantes, os dois rolamentos que eu já coloquei a capa lá. Vem uma bisnaguinha de graxa e o pino e o limitador plástico lá, tá? Agora eu vou lubrificar essa base aqui, certo? E nós vamos botar uma graxa aqui também, que eu já passei graxa anterior, né? Antes de colocar a capa. Agora lubrifica bem aqui, ó. Coloca esse rolamento aqui novo. Esse rolamento que já vai no lugar. Vou tirar o excesso de graxa para ele não trancar ali quando eu colocar o vedante, que é esse aqui, ó, tá? Aqui no lugar. Então ele vai assim, ó. Vamos colocar aqui agora. Dê um pano velho só para não cair graxa no chão. Vai cair graxa no chão. Ó. Então ele vai nessa posição aqui, ó, tá? Bom, então depois de lubrificar bem ali, o rolamento também está bem lubrificado. Aí eu coloco agora aqui, ó. Entra o pino, certo? E o vedante fica aqui, ó. Vou tirar o excesso de graxa ali. Ele vai passar para o outro lado. E agora nós vamos inverter o lado. Então agora no outro lado a mesma coisa. Nós vamos encaixar primeiro o rolamento que já está lubrificado. E dou só umas batidinhas em cima para ele encaixar na base. E aí já coloco o vedante aqui, ó. Essa vedação aqui, ó. Bom, então aqui, ó, ele já está no lugar, certo? Coloquei os dois vedantes, esse aqui, né? O pino já está ali também e esse aqui também, tá prontinho. Então agora nós vamos colocar ele no lugar de volta. Passei uma graxa ali no parafuso, que aí ele vai bem melhor, ó. Ó, já não tem mais a folga, mesmo estando frouxo o parafuso. Então agora eu vou botar a porca ali e apertar e finalizar esse bruto. Bom, então já apertei o parafuso lá, ó. Agora, ó, tá trabalhando tranquilo, não tem mais aquela folga aqui, ó, certo? Agora eu vou botar a mola e o amortecedor. Ou melhor, primeiro eu vou colocar o estabilizador, depois eu coloco o amortecedor, a mola e o amortecedor. Beleza, turminha, então já instalei a mola no lugar, certo? Já coloquei o parafuso também do estabilizador ali embaixo, ó. Apertei o amortecedor, agora nós vamos botar o sistema de freio. Então, primeiramente,
nós vamos colocar o sensor do ABS, que é esse aqui, esse bruto aqui. Encaixei ele no lugar, parafuso sextavado 5, já damos o aperto nele para não esquecer, né? E agora vamos botar os dois parafusos sextavado 6. Aqui tem que cuidar o furo do ABS. E aqui vai os dois parafusos que é sextavado 6. Só cuida para ele ficar bem centradinho, né? E aí dá o aperto. Isso aqui é mais para ele segurar o espelho, porque o que vai aguentar mesmo é o parafuso do centro. E agora já vamos colocar o parafuso do centro, que é esse aqui, certo? Esse aqui não tem muito segredo, dá duas pancadas aqui, ele já fica no ponto. Ó, passei uma graxinha nele ali, para ele entrar bem, né? E agora vai esta arruela aqui por dentro e depois vai o cubinho de roda, que é esse aqui. Aqui só dá uma batidinha para ele encaixar no lugar. E agora vai essa outra arruela aqui e a porca do parafuso. Tá muito quente hoje aqui em Floripa, tá fazendo uns 34 graus quase. Tá muito quente, mas nós vamos finalizar essa bruta aqui. Aqui dá um aperto bom. Pronto. E agora é só colocar a panela. Vou dar uma verificada se está tudo no lugar. Tudo certinho aqui. Beleza? E agora é só colocar esta panela aqui no lugar. Tambor de freio. Aí, ó. E aí já colocamos os dois parafusos. Já vou apertar para não esquecer, né? E pronto, aqui ó, tá finalizado. Agora eu vou só encaixar aquele suportezinho de baixo ali. Esse suportezinho aqui ó, eu tenho que fixar ele ali ainda. Aí eu vou botar o parafuso ali e já tá finalizado. Aí prendeu os canos aqui ó. O resto já tá tudo prontinho. Agora é só botar a roda e liberar este bruto. O amortecedor tá tudo no lugar, tudo certinho. Beleza? Então vamos finalizar esse bruto. Vou só botar o parafuso e já vamos baixar ele. Ah, eu esqueci de mencionar esse plástico vai aqui, ó. Tá? A gente tem que tirar para poder ter acesso ao parafuso ali, ó. Tá? Então eu tirei esse plástico também. Agora eu vou só instalar ele no lugar ali. Botar as 3 porquinhas e deu. Ó, já coloquei as porquinhas ali, ó. São 3 porquinhas que vão. Então tá pronto a bruta finalizada. Beleza, então turminha, tá pronta esta bruta. Vou botar no chão e entregar para o cliente, liberar ela e mais um cliente feliz. Beleza, turminha, então tá finalizado. A bruta já tá no chão, já dei uma volta com ela, tudo funcionando perfeitamente. É uma Palio Trekking. Essa é uma 2015. Ela é uma
Palio Weekend Trekking 2015. Então tá pronta, finalizada essa bruta. Agora nós vamos grudar naquele Honda lá, aquele Honda City. Que lá nós vamos mexer no freio daquele bruto. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto, tudo prontinho. Já fiz a substituição dos rolamentos ali do eixo, do lado direito, né? O lado esquerdo estava bom ainda, não tinha folga nenhuma. Aí eu fiz só do lado direito mesmo. E aí mostrei ali como é que faz a troca, a substituição. Parou aquela folga, a roda ficou centrada agora, o caster dela ficou certinho, que antes ela tinha uma inclinação já, devido ao desgaste, a folga que tinha lá, né? Agora ficou tudo certinho, tudo perfeito. Dei uma volta com o carro, ficou tudo funcionando bonitinho. Agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, então, se gostarem do vídeo ali, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá dar uma força no canal TJ Mendes. Qualquer coisa, mandem os comentários aqui que eu sempre respondo a galera. Beleza? Então, um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.